O governador de Veracruz, Miguel Ángel Yunes Linares, reconheceu o triunfo do morenista Cuitláhuac García em la eleição del passado 1 de julho, y lo invitó a reunir-se em Palacio de Gobierno para falar sobre o processo de transição, que deverá iniciar formalmente o 1 de novembro entre a equipe de salida y el entrante, enviou engenheiro García Jiménez Mimas cordial felicitação y deseos de êxito, invitou ao governador electo a que nos reunamos em Palacio de Gobierno para conversar sobre a situação geral de Veracruz y referir-nos ao processo de transição, diz o militante da PAN em um mensagem difundido em redes sociais. Dia depois de que o abanderado de Morena recebeu a sua constância de maioria, Yunes Linares também se comprometeu a entregar toda a informação que requererá a administração entrante. Assegurou que em esta etapa já quedaram atrás os enfrentamentos de campana. Lo importante não é que obtenga a maioria, lo importante é que le vaya bem a Veracruz y a México. É o voto maioritário de ADECIQ quem será presidente de la República, governador do Estado e quienes integrarão o Senado e la Câmara de Diputados do Congresso de la União e do Congresso do Estado, dijo. Dentro de sua mensagem, o panista também aproveitou para elogiar seu próprio mandato. Afirmou que esta transição sin impugnaciones ao resultado de la eleição es producto de sua gestão, em la que assegura que impulsou uma transformação respecto de los gobiernos del PRI. Em menos de 2 anos, Veracruz se ha transformado profundamente, prueba de Eloís que, a diferencia de esta eleição, em la que nenhum candidato ni partido impugnou el processo, quando fui electo como governador todos quienes participaram buscando el mismo cargo e impugnaram o resultado y trataram incluso de impedir que tomara posição, apesar de que havia obtenido um triunfo legal y contundente, como lo confirmaram depois los tribunales, dijo. Yunes Linares reconheceu o compromisso com a estabilidade de los abanderados de outros partidos que buscaram a gobernatura, incluindo a sua irmã Miguel Ángel Yunes Márquez, quem foi impulsado por el Frente PAN-PRD-MC, assim como Azulay Eridan de Nueva Aliança, y a José Yunes Zorrilla, candidato de la coalición PRI-PVM, mas NOTICESANMSN, AMLO, é o presidente com maioridade desde 1913. Trump ama Juan Trump, AMLO, Washington Post saca y Louis Y lega hasta un ex-asesor de Obama.